Nós estamos aqui no Centro de Convenções da Uningá, onde o diretor-geral da Itaipu Binacional veio celebrar o repasse de 111 milhões para a região da Amusep. Bastante dinheiro, né? Ah, sem dúvida. Se você parar para analisar os recursos destinados só para municípios, dá mais de 2 milhões de reais por município. Ou seja, por menor que seja o município da Amusep, ele recebeu os 2 milhões. Além desses, tem também outras políticas que nós ajudamos aqui em Maringá com valores maiores, mas além desse valor que dá os 111 milhões que você disse muito bem, tem também investimentos na área de patrocínios para entidades esportivas, para outros investimentos e também que a gente chama de FAI, que são os investimentos para as entidades assistenciais. Isso passa da casa dos 117 milhões de reais, que atinge aqui uma população bastante grande. Ou seja, você pode pegar desde Jardim Olinda, que é a menor cidade que nós temos no Paraná, ou Maringá, que é a maior cidade da Amusep, dos 30 municípios, todas receberam quantias substanciais para investir em política ambiental e social. É, diretor, o senhor está praticamente há quase um ano na frente, né, da Itaipu e mudou bastante a questão de recursos, porque antes do senhor chegar, os recursos eram só para os municípios de Foz do Iguaçu e Lindolfos, né? E agora está aberto para todo o Paraná, uma parte do Mato Grosso, então Itaipu está investindo praticamente em todo o estado e uma parte do Mato Grosso do Sul. Olha, nós temos uma análise técnica. O importante para Itaipu é manter o tempo do reservatório o maior possível. Hoje o reservatório, o Lago de Itaipu, tem uma previsão de 194 anos de vida. Bem, o que eu faço para manter essa previsão ou ampliá-la? Porque quanto mais tempo de vida do lago, mais tempo a usina existe. É preciso fazer com que todos aqueles municípios, rios, que levam detritos até lá, tenham alguma política ambiental. O estudo técnico feito pelo diretor Carboni, na diretoria de coordenação, ele provou que os 399 municípios do estado do Paraná acabam contribuindo com algum tipo de detrito, fazendo que resíduos cheguem até o lago e permitam o assoreamento do lago. Então, qual é a ideia? Deixar de pensar só nos 54 municípios que tinham, pensar nos 399 municípios do Paraná e os 35 municípios do Mato Grosso do Sul. Todos esses municípios agora recebem recursos, são fiscalizados para que desenvolvam políticas ambientais, aumentando o tempo de vida do lago, do reservatório, e ao mesmo tempo melhorando a vida das pessoas. Maringá também recebe recursos, né? Recebe muito. Olha, Maringá, além de receber os recursos, foi pedido muito recurso para energia solar, que era uma coisa que tinha uma demanda nas instituições municipais. Além disso, também, eles pediram o município para a unidade da Avenida Tuiuti, que será utilizado ali para as bicicletas. E nós também acabamos ajudando, na forma de patrocínio, o aniversário, que é o Natal da cidade também. Então, Maringá recebeu um valor substancial se comparado com as outras cidades. Mesmo fora do mandato, está ajudando toda a nossa região, do mesmo jeito, né? Olha, eu creio que, como diretor-geral do Itaipu, eu consigo ajudar muito mais a nossa região, o estado do Paraná, como deputado. O deputado é muito importante, é necessário, mas o valor de emenda que ele tem é menor do que o poder que a gente tem como diretor-geral do Itaipu. Estamos provando isso e investindo hoje em todo o estado do Paraná. E esses investimentos, a gente tem que lembrar que são projetos de desenvolvimento e sustentabilidade que estão ligados à Agenda 2030 da ONU. Absolutamente ligado à Agenda 2030 da ONU, às ODSs, que é fundamental dentro do projeto que nós temos assinado pela COP. Inclusive, é bom lembrar que a COP30 será realizada no Pará, em Belém, será centralizada no Brasil, e nós queremos fazer do Paraná um modelo de política ambiental e uma visão de longo prazo do planeta. É, sem sombra de dúvida, um recurso histórico, né, para a nossa região, vindo de Itaipu, binacional. Primeira vez que a Itaipu, de fato, agora redistribui, né, os recursos da nossa usina para todos os municípios do Paraná e do Mato Grosso do Sul. E a nossa Amusep, os 30 municípios foram contemplados. Importante ressaltar que são projetos ligados a questões ambientais e sociais, para levar melhor qualidade de vida para a população. Sem sombra de dúvidas, esse é o grande lema de Itaipu, né? E os projetos todos relacionados ao meio ambiente, a coleta ao material reciclável, né? Que temos recursos, por exemplo, o caso de Itaguajé, nós recebemos o recurso e vamos fazer um barracão para reciclagem dos materiais. Então, assim, recursos importantes que cada gestor, cada prefeito,
escolheu a forma de aplicar em seu município, mas eu tenho certeza que todos esses recursos vão fazer muita diferença nas nossas cidades, principalmente as menores, e geração de emprego e renda e qualidade de vida, né? Inclusive a MUSEP é um elo importante nisso. A MUSEP se destacou, como você disse, você mencionou, a partir do projeto, os projetos que a MUSEP faz, ajudando os municípios, o corpo técnico dos municípios. E isso, muito importante, a MUSEP é essa parceira da Itaipu, que vai auxiliar os municípios agora na elaboração dos projetos também, porque o recurso tem que ter o projeto.